Oi, gente, tudo bem? Hoje estamos aqui no sítio, ó. O marido tá aqui procurando minhoca ali. Meu filho aqui também colocando a minhoca ali no anzol dele, ali, ó. Pra gente pescar aqui no nosso laguinho. Gente, a gente comprou os peixinhos filhotinho, tá? Muito peixinho, de várias espécies. Agora já tá enorme. A gente pescou aqui um grandão. Olha o vídeo aí que vocês vão ver, que legal. Tá cheio de filhotinho, vou filmar aqui pra vocês verem. Olha só. Mas a gente também joga ração, pode jogar casca de banana, pedaço de banana, taioba, folha de bananeira. Se você não tiver ração aí, você também pode pegar o miolo da bananeira, cortar fininho e jogar. Eles comem de tudo, ó. Meu marido também tá dando uma limpadinha aqui ao redor do lago. Como aqui tá chovendo muito, gente, cresceu muito mato, ó. Gente, olha só, estamos aqui hoje no sítio aqui. Eu, meu filho, meu marido. Meu marido tá ali, gente, pegando minhoca pra poder pegar peixe aqui. Já pegamos um peixe grandão aqui, que era o peixe que tinha. Gente, olha só, pescando aqui no nosso lago. Olha o tamanho que já tá o peixe, gente, olha. Nossa, muito lindo, ó. Coloca ele lá na água. Não, bota demais. Vamos filmar um vídeo, menino, pra botar um vídeo no outro, um minuto. Agora vamos filmar outras coisas. Vamos pescar mais, gente. Vamos ver se a gente acha mais. A gente pesca aqui, mas vai soltar ele. Jogou a ração e vem muito peixe. Nossa, nossa, não pedi não pegar. Pensei com fome.